Pessoal, então vamos lá. Primeiramente, queria dar as boas-vindas a vocês a mais uma aula, certo? Sejam bem-vindos. Hoje nós estamos mais uma vez com o núcleo de Cubatão, com o núcleo de Santo André, com os professores Tiago, Guilherme, Paulo e Isaac, que inclusive vou passar a bola para vocês, tá? Para vocês darem as boas-vindas para os alunos, começando lá por Cubatão. Tiago, pega esse passeio para você. Assim recebido, Ivan. Bom dia, pessoal. Espero que vocês tenham tido uma semana boa, né? Então, espero também que vocês estejam preparados para a aula de hoje. E fico esperto que tem bastante coisa bacana para vocês, hein? Agora eu faço uma assistência lá para o Guilherme, lá em Cubatão. Pega o passeio, Guilherme. Valeu, Thiago. É isso aí, pessoal. Espero que vocês estejam bem e que vocês tenham uma ótima aula hoje, tá? Vou fazer esse passe lá para Santo André, para o professor Paulo. Obrigado, Guilherme. Bom dia, pessoal. Sejam bem-vindos. Espero que todos vocês estejam bem. As atividades são bem divertidas, bem legais. Vocês vão se divertir, vão gostar bastante, tá bom? Dou um passe agora lá para o Isaac, para ele falar um pouquinho com vocês. Com você, Isaac. Passe recebido, Paulo. Bom dia, gente. Espero que vocês aproveitem a aula, tá? E se divirtam bastante. Eu quero ver todo mundo animado. Agora essa bola, eu volto pro Ivan. Pega o passe, Ivan. Boa, Isaac. Passe recebido. Tchau, pessoal. Então, só um recadinho aqui, que é necessário sempre lembrar vocês. A gente tem uma aula muito bacana preparada com um material novo para vocês, que é a escadinha de agilidade. Não sei se todos vocês já tinham utilizado ela para um treinamento ou não, mas nós vamos ter uma aula de bastante agilidade, que vai exigir bastante coordenação, uma aula de alta intensidade aí com exercícios que demandam bastante da nossa aptidão física. Então, vale lembrar para vocês, se porventura em algum exercício você passar mal, ter um mal-estar, para, não precisa exagerar, tá? Não precisa continuar, para, respira, respeita o teu corpo e depois volta no próximo exercício, não tem problema, combinado? Então, antes da gente começar e de eu passar a bola para os professores darem início ao aquecimento, eu trago para vocês mais um desafio, um enigma, na verdade, mas esse é um enigma diferente da aula passada. Quem estava aqui com a gente teve um enigma em que vocês tinham que descobrir qual atleta, né, qual jogador eu tinha trazido para vocês através das minhas dicas. Hoje eu vou trazer para vocês três dicas verbais, não vai ser visual, somente verbal, em que vocês têm que descobrir de qual fundamento do jogo eu estou falando. Ok? Então eu vou dar a primeira dica agora e ao longo da aula eu vou trazer mais dicas para vocês descobrirem qual é o fundamento que eu estou me referindo no jogo de basquete. E aí vocês podem deixar o palpite de vocês no chat, beleza? A primeira dica é o enigma, né? Imagina que é o enigma falando: eu tenho um lugar específico na quadra. Dica número um: eu tenho um lugar específico na quadra. Ao longo da aula, eu vou trazer mais duas dicas. Vamos ver quem consegue descobrir o fundamento que a gente está falando. Legal? Pode deixar o palpite de vocês. Preparem os materiais. Agora, então, a gente vai dar início à aula. E para isso, eu passo essa bola lá para o Cubatão. Tiago, com vocês. Uma boa aula para todo mundo, gente. Passa você, Ivan. Bom, pessoal, vamos dar início a essa aula, mais essa aula de hoje, né? Mais uma aula do intercâmbio aí do Instituto Janete. Bom, o objetivo da aula de hoje é trabalhar agilidade, trabalhar coordenação motora e trabalhar também os fundamentos do basquete, né? E para isso a gente vai precisar do quê? Desses materiais, ó. Duas bolas de meia, né? Uma bola de basquete, essa aqui não é de basquete, mas ela pinga também, tá valendo. Balde, que é o nosso cesto, e uma cadeira, pode ser um banquinho também. Então, esses são os materiais. Também a gente vai precisar da caneta e do papel, né? Mais pra frente eu vou estar explicando o que vocês vão estar fazendo com esses materiais, né? E obviamente a escadinha de agilidade que já foi proposto para vocês durante a semana, né? Então, são esses os materiais que a gente precisa para a aula de hoje. Mas antes de começarmos as aulas, precisamos fazer o aquecimento, né? Preparar o nosso corpo para a atividade,
para as atividades que vem a seguir, né? Preparar a musculatura, preparar a articulação e também elevar a frequência cardíaca, né? O primeiro exercício do aquecimento vai ser, a gente vai utilizar a escadinha para fazer isso. Com os dois pés, a gente vai fazer dentro e fora e vai progredir pela escadinha. Então vai ser mais ou menos isso aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Dois pés, começa fora e aí você vai dentro, ó. E vai saltando. Certo? Você vai progredindo. Então é fora, dentro e aí vai progredindo para frente. Então a gente vai fazer 15 segundos. Beleza? Gui, faz a contagem aí, Gui. Beleza, Thiago, vamos lá. Valeu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Boa, boa. Agora a gente vai dar sequência no aquecimento, né? O próximo exercício é o pulo chinelo dentro da própria escadinha. Então, ó, começo com os pés afastados, ó. E aí, ó, eu uno dentro da escadinha, ó. Beleza? Simples, hein? É o pulo chinelo. A gente vai fazer o pulo chinelo em progressão, pra frente, hein? Prepara aí. Vamos lá? Prepara aí, Gui. Segundos? 15 segundos. Vai lá. Beleza, vamos lá. Valeu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Boa, boa. Bom, agora eu já faço o passe lá para Santo André para eles darem sequência ao aquecimento, hein? Pega aí, Paulo. Boa, obrigado, Thiago. Bom, pessoal, hoje eu vou explicar para vocês e o Isaac vai estar realizando os exercícios, tá bom? Eu tô com um pouquinho de dor nas costas, então o Isaac vai demonstrar para vocês quais exercícios vocês vão realizar, tá bom? Na escadinha, vocês vão realizar o seguinte. Vocês vão saltar igual o Saci, tá? Só com uma perna, por enquanto. E vocês vão saltar fora, dentro, e vocês vão progredindo na escadinha, tá bom? O Isaac vai mostrar para vocês. Vocês vão realizar 10 vezes com a perna direita e depois vocês vão realizar 10 vezes com a perna esquerda, tá bom? Isaac, bora lá? Vamos lá, Paulo. Então é assim, galera. Fica num pé só, tá? Vamos começar com o pé direito primeiro. Vai fazer esse movimento. Entrou, saiu da escadinha. Entrou, saiu da escadinha, tá bom? Pra vocês verem melhor. É assim, ó. Entrou, saiu da escadinha, tá? Então vamos lá, vamos fazer 10 vezes. Preparou? Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê! Vamos fazer a mesma coisa agora, só com a perna esquerda, tá? Preparou? Foi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, pronto, Paulo. Boa, boa. Bom, pessoal, isso aí. O próximo exercício, vocês vão realizar a mesma coisa na escadinha, só que vocês vão fazer com as duas pernas, tá? E como que vai ser? Vocês vão ficar de frente para a escadinha e vai fazer dentro, dentro, fora, fora. E vocês vão avançando esses degraus. Então, lembrando, sempre vocês vão colocar a perna para fora, aí entra dentro do quadrado, dentro, dentro. Fora, fora, dentro, dentro. Fora, fora, dentro, dentro. Tá bom? O Isaac vai mostrar para vocês e aí vocês acompanham ele, tá bom? Isaac? Vamos lá, Paulo. Então é como o Paulo falou, gente. Dentro, dentro, fora, fora.
Dentro, dentro, fora, fora, tá bom? Então vamos lá. Preparou? Foi. Dentro, dentro, fora, fora. Dentro, dentro, fora, fora. Vamos lá. So, 15 segundos, bora lá. Isso. Dentro, dentro, fora, fora. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto? Agora, a gente vai fazer o seguinte. Aquela pausa para hidratação, tá bom? E para tomar uma água para a gente começar a nossa atividade principal, tá bom? O importante da hidratação é manter o nosso corpo com a temperatura regular, tá? Né? Como o nosso corpo ele aquece nesse aquecimento, a gente tem que acabar se... Que a gente leve proteínas, né? As proteínas para o corpo, tá bom? Pessoal, agora eu vou mandar um passe lá para Cubatão. Com você, Thiago. Beleza, Paulo. Vou fazer uma intervenção aqui. Roubei essa bola porque eu vou trazer mais uma dica aqui para as crianças. Thiago, enquanto todo mundo está se hidratando, vou aproveitar esse momento para trazer a dica número 2. Deixa eu ver na telinha aí, todo mundo que está na tela. Alguém faz ideia com a dica número 1? Qual é o fundamento que eu estou me referindo? No enigma? A cesta de basquete. Não, vai deixando o palpite. A resposta eu estou trazendo no final. Temos a cesta de basquete. Faz sentido, né? Dica 1. Eu tenho um lugar específico na quadra. Dica 2. Em determinados momentos do jogo, todos os jogadores e jogadoras, todos os árbitros e também a torcida prestam atenção somente em mim. Vou repetir. Em determinados momentos do jogo, todos os jogadores ou jogadoras, todos os árbitros e também torcida, todos os torcedores prestam atenção somente em mim. Então, já temos duas dicas. Vão pensando, vão juntando. É um fundamento do basquete, beleza? Vamos colocando no chat, Sara, Murilo, Pedro, Fernando, e no final a gente vai ver a resposta. Enquanto isso, para a continuidade, para que a gente aqueceu, o coração já disparou, o corpo está preparado. Thiago, é com você de Cubatão. Beleza, Ivan. Bom, vamos dar sequência nas atividades, né? Agora, o fundamento que a gente vai trabalhar agora é o fundamento do drible, né? Mas também vai ter uma situação que é coordenação. Então, você vai coordenar o drible com uma situação que eu vou estar passando para vocês. Então, ó, mão direita, né? Vai bater bola. Você vai usar um dos degraus. Você vai usar um dos degraus da escadinha para fazer essa tarefa. Tá? Então, é o seguinte, ó. Batendo bola com a mão direita, só o pé direito apoiado no chão, tá? O pé esquerdo você não vai apoiar. Então, o que você vai fazer, ó? Vai batendo bola, vou para frente, para o lado, para trás. Certo? Então, assim, pé direito para frente, para lateral, para trás. E aí, para o lado que você iniciou. Então, vai fazer um quadrado. Então, ó, frente, lateral, trás, e aí volta para o ponto de origem. Beleza? Então, vamos lá? Prepara. Ó, mão direita. Batendo bola. Aí, frente, lateral, trás. A gente vai fazer isso 4 vezes, hein? Então vamos lá, prepara todo mundo. Prepara aí. Valendo. Bola. Frente, lateral, trás. Completei uma. Frente, lateral, trás. Duas. Frente, lateral, trás. Voltei. Três. Mais uma. Lateral agora. Trás. Ponto origem. Beleza, agora o que a gente vai fazer? Vai trocar a mão, hein? Mão esquerda agora. E o pé esquerdo. Fazer o mesmo percurso. 4 passagens, hein? Prepara. Pé esquerdo. Professor, e a galera da meia? E a galera que tem a bolinha de meia só? Isso vai. Só,
joga a bolinha de meia para cima. Ah, beleza, valeu, obrigado. Vai aí. Valendo, hein? Voltou. Isso. Uma volta, hein? Duas. Três. Quatro. Boa, boa. Boa. Bom, agora a gente vai fazer pro outro lado. A gente fez para o lado sentido horário, a gente vai fazer sentido anti-horário. Né? O que eu vou fazer? Quem está com a bolinha de meia vai fazer o zerinho no quadril enquanto está fazendo esse movimento saltitamento aí, beleza? Quem está com bola vai bater bola com a mão esquerda, hein? Então prepara, pé direito, mão esquerda não, perdão, pé direito, ou mão direita com pé direito, hein? Prepara aí. Um, hein? Equilíbrio. Duas. Três. Quatro. Boa, boa. Isso aí. Agora vamos mudar de mão. Mão esquerda, pé esquerdo, hein? Então vai lá. Prepara. Equilibrou. Valendo. Uma. Três. Quatro. Boa. Boa. Vamos fazer mais uma vez nesse mesmo sentido que a gente está fazendo, mas toda vez que você pisar, você tem que trocar a bola de mão. Então você troca o drible de mão, beleza? Então pisou, troca a bola de mão. Então vamos lá. Vamos começar com a mão direita, hein? Começa com a mão direita, pisou, troca com a mão esquerda, tá? Prepara aí. Pé direito. Você vai fazer duas vezes esse sentido e depois a gente muda a mão, tá? Muda a mão não, muda o pé. Prepara, então vai. Passamos duas, hein? Agora muda o pé agora, hein? Então vai. Boa. Isso aí. Bom, esse é um exercício de drible, mas ele requer um pouco de equilíbrio, porque você tem que estabilizar o corpo, né? Para não perder o controle da bola e também não cair. Mas também o ideal é que você sempre olhar para frente, olhar lá para o horizonte, beleza? Então esse foi o exercício, primeiro exercício da aula principal, e agora eu faço um passe lá para Santo André, lá para o Paulo, hein? Pega o passe aí, Paulo. Passe recebido, Thiago. Bom, pessoal, o próximo exercício, nós iremos utilizar a escadinha, tá bom? E como que vai funcionar? Nós iremos ficar na lateral dessa escadinha, no meio da escadinha, e vamos ficar... vai ter dois quadrados. Dentro desses dois quadrados, a gente vai ficar com o corpo fora. Eu vou falar alguns comandos, tá? Tem o comando número 1, o comando número 2 e o comando número 3. O comando número 1, quando eu falar número 1, vocês vão colocar o pé direito dentro da escadinha, né? Dentro desse quadrado, e vão tirar o passe com a mão direita também. E a mão esquerda, ela vai ficar aberta como se fosse inibindo o passe. Se eu falar o número 2, nós iremos colocar o pé esquerdo dentro desse quadrado da escadinha, com o braço esquerdo levantado, como se fosse tirar o chute, e o braço direito aberto. E o 3, vocês vão entrar com os dois pés ao mesmo tempo, só que nos dois quadrados, em postura de defesa. Então, o Isaac vai mostrar para vocês a sequência do número 1, número 2, número 3. E aí, depois eu vou fazer algumas equações, tá bom? E nessas equações, vocês vão ter que pensar qual o número que deve entrar, né? Qual a gente deve realizar esse movimento.
Tá bom? Isaac, você mostra o número 1? Mostro sim, Paulo. Só demonstrando então, pessoal. Paulo chamou o número 1. Pé direito dentro do quadrado. Mão direita sobe. E a esquerda tira o passe. Número 2. Pé esquerdo que entra. Mão esquerda tira o arremesso. Mão direita tira o passe. Só inverte. Número 3. Os dois entram. E o braço tem que ficar aberto. Então, ó, me forçando. Um, direita entra. Dois, esquerda que entra aqui. Três, os dois entram, tá bom? E abre o braço. Isso. Pronto. Só lembrando, pessoal. Antes, vocês vão estar em postura... vão estar fazendo o repique, tá bom? Realizando o repique. E aí eu vou falar qual o número é, beleza? Primeiro eu vou começar só com os comandos 1, 2 ou 3, tá bom? E aí mais pra frente eu vou fazendo as equações, certo? Então, se prepare, fica em repique, beleza? Bora lá? Ficou número 2. Isso, voltou. Número 1. Boa. Número 1. Número 3. Isso, entra com os dois juntos. Boa, fica na postura. Número 2. Aê. Número 2. Número 3. Número 1. Isso. Boa, pessoal. Segura um pouquinho, tá bom? Agora eu vou fazer essa brincadeira, essa jogada de equação, tá bom? Para vocês estarem pensando qual número deve entrar, tá bom? Vamos manter o repique, certo? E agora vocês têm que ter aquele raciocínio rápido, lógico, beleza? Vamos lá, Isaac. Fica aí na postura. Repique. 5 menos 2. 3, boa. 1 vezes 1. Isso. 2 mais 2 menos 1. 3, boa. 10 menos 7. Isso. 5 menos 4. 5 menos 3. Boa. Pensem bem, ó. 3 vezes 3 menos 3. Ah, boa. Não tem. 3 vezes 3, 9. 1 menos 3, 6. Boa. Isso aí. Repique, repique. Mais uma, mais uma, mais uma. Bora, pessoal. Número 2. 4 menos 2. Boa. 3 menos 1. Boa. Isso aí, pessoal. Respira um pouquinho. Certo? É um trabalhinho aí de coordenação, de raciocínio rápido. Tá? Para vocês pensarem qual movimento. O intuito é vocês tirarem a linha de passe, né? E ficar com a outra mão aberta. Para vocês trabalharem esse jogo de pés rápido, tá bom? Agora eu dou um passe lá para Cubatão, para o professor Thiago tá dando continuidade nos exercícios com você. Com você, Thiago. Beleza, Paulo. Valeu pelo passe. Bom, agora a gente vai fazer um trabalho de fundamento de volta da bandeja, né? Então, o nosso fundamento que a gente vai trabalhar agora é a bandeja. O que a gente vai precisar? Do balde, né? Do balde, da meia, da nossa bolinha de meia ou bolinha de basquete, né? E também da cadeira também, tá? Então, beleza. Então, a gente tem esses materiais. Bola, bolinha de meia, né? O balde e da cadeira. Movimento de bandeja. Lado direito, direita, esquerda. Lado esquerdo, esquerda, direita. O que que a gente vai fazer? Eu vou colocar o balde desse lado de cá. Que é a nossa cesta. Tá? Coloquei aqui. A cadeira a gente vai colocar aqui, ó.
Beleza? Sim? E aí eu vou estar utilizando a bolinha de meia, tá? Porque eu não tenho um espaço muito amplo aqui para estar batendo a bola e jogando a bola de basquete para cima para ela fazer a cesta, né, cara? Para ela cair no cesto, né? O primeiro movimento que a gente vai fazer vai ser 3 movimentos para cada lado, só para relembrar o movimento de bandeja, tá? Então eu vou com a bolinha de meia, vou segurar a bolinha de meia. E aí eu vou atrás da cadeira aqui, ó. E aí eu vou sair aqui, ó. Daqui mesmo, ó. Direita, esquerda e solto a bolinha de meia no cesto. Beleza? E aí eu vou repetir 3 vezes desse lado, depois 3 vezes do outro. E aí a gente vai progredir para os próximos exercícios. Beleza? Mas é importante segurar a bolinha de meia ou a bolinha de basquete com força, tá? Não, se não, não... Usa a pegada, né? Adere na bolinha, né? Mesmo se a bolinha de meia sendo pequena, segure a bolinha de meia com força e tente acertar o balde. Beleza? Então vamos lá, ó. Começa aqui, ó. Aqui atrás mesmo, ó. Pé direito, pé esquerdo, solta a bolinha. Um movimento, então você tem um. Direita, esquerda, solta a bolinha. 2. Vamos lá. Direita, esquerda, solta a bolinha. 3 movimentos, hein? Agora a gente vai pro lado esquerdo, hein? Lado esquerdo. Vamos lá. Esquerda, direita, solta a bolinha com a mão. Mão esquerda. Solta a bolinha com a mão esquerda, hein? Vamos lá. Esquerda, direita, mão esquerda na bolinha. Mais uma vez. Esquerda, direita, solta a bolinha. A bolinha de meia. Boa, boa. Deu para relembrar. 3 movimentos de cada lado. Agora, o que a gente vai fazer? Atrás da cadeira de novo, né? Eu vou imaginar que o marcador vai querer roubar a bolinha. O que eu vou fazer? O marcador tá aqui, ó. Eu vou puxar a bolinha pro lado aqui, ó. Lembra aquela proteção do rebote? De fazer esse movimento, eu vou fazer esse movimento quando estiver passando pela cadeira. Ó. Vou esconder a bolinha na minha lateral direita. Beleza? O marcador vai querer pegar a bolinha e eu vou proteger com meus ombros, tá? Então a gente vai fazer 8 movimentos para o lado direito e depois 8 para o lado esquerdo. Tem que lembrar que o movimento, ó, ele sai aqui, ó. Eu venho, ó, escondo a bolinha entre direita, esquerda e salto. Então, eu preciso esconder a bolinha. Então, vamos lá. Primeiro movimento. Valendo. 1. Traz a bolinha para o lado do corpo. Bora lá. São 8, hein? 2. 3. Bora lá. Joga a bolinha bem alto, que facilita para ela cair no cesto. 5. Movimento da passada é direita e esquerda, hein? 6. Beleza, agora a gente vai trocar de lado. Ó, é importante na hora que solta a bolinha, soltar ela bem alta, né? No basquete a gente tem a mania de chamar, geralmente as pessoas chamam isso de floater, né? Você tem que jogar a bola bem alta para ela fazer uma curvatura, que é a parábola, né? E cair no cesto. Beleza? Agora vamos trocar de lado. Lembra que mudou o lado, mudou o pé de entrada, a esquerda, a direita, e tem que soltar com a mão esquerda, hein? Então prepara aí. E tem que esconder a bolinha, hein? Vamos lá. Esquerda, direita, soltou. 1. 2. Bora. Subir. 3. Quatro.
Facilita para jogar a bolinha no balde, é se você encostar ela na parede, meio que usa a tabelinha, né? Jogar a bola na parede, às vezes a chance dela cair no balde é bem maior. É, agora a gente vai mudar o exercício, a gente vai fazer a gente chama no basquete de Eurostep, né? Que é a passada mudando de direção, né? Então vai ser essa passada aqui, ó. Eu vou vir com o pé direito aqui, ó. Pé direito, pé esquerdo e vou fazer a bandeja. Então a gente começa direita, esquerda, e solta a bolinha o mais alto possível para ela cair no balde. A gente tem o costume de chamar isso de Eurostep, né? Eu venho em progressão, né? E eu faço isso aqui, ó. Isso para vocês vão associar muito quando vocês estão na chuva, na época de chuva, e tem aquelas poças de água, vocês têm o costume de pular a poça de água assim, ó. É esse mesmo movimento, só que a gente vai fazer primeiro direita, esquerda e solta a bolinha com a mão direita, tá? Então prepara aí. Vamos lá. 5 de cada lado, Thiago? São 8 de cada lado. Beleza. Agora aí. A direita, esquerda. Bora lá. Direita, esquerda. 2. Saí da lateral, hein? Pintando o adversário. 3. Quatro. Tenta progredir para frente, não para lateral. Não para lateral, para frente. 5. Bacana, esse movimento ele serve muito para afundar o adversário. O adversário acha que você vai fazer direita, esquerda em progressão e aí ele para na sua frente, né? Ele vai parar aqui, ó. E aí nesse momento, ó, eu vou para a direita, eu mudo para a esquerda, saindo para a lateral, mas em progressão. Ele fica perdidinho. Então prepara aí para sair para o lado esquerdo agora, hein? Então é lá, é esquerda, direita. Prepara aí. Valendo, hein? Esquerda, direita. 2. 3. 4. Mais complicado de se aprender, porque você tem que ter o controle corporal para mudar de direção e depois você tem que controlar o seu corpo para fazer a cesta. Porém, ele é um dos movimentos mais eficazes, né? É só você olhar aí o James Harden no jogo, ele faz muito esse movimento. O Grego também faz esse movimento, o Giannis. Então é um movimento que dá muito certo, mas porém você tem que ter o controle corporal, né? E fora além de você tirar o marcador, depois você tem que ter equilíbrio para fazer o cesto. Então, esse foi mais um dos exercícios, né? E agora eu faço o passe lá pro
Paulo, lá em Santo André. Pega o passe aí, Paulo. Obrigado, Thiago. Passe recebido. Bom, pessoal, o nosso próximo exercício, a gente vai realizar exercício de arremesso, tá bom? Utilizando dribles, tá? Eu vou falar do Kids, do Mini e também do B1 e B2. São variações diferentes para cada um, tá? Como que vai funcionar? Vocês vão utilizar a cadeira, a bolinha de meia e o balde, certo? O balde é o cesto, igual o Thiago fez, e vão utilizar a bolinha também. Nós iremos pegar essa bolinha, ficar de frente para a cadeira, tá? Na cadeira de frente para o cesto. Vocês vão jogar a bolinha para o alto e vão pegar ele em tríplice ameaça. Lembra? Cair com os dois pés juntos. Vocês vão realizar uma finta Kids e Mini. Vai ser o seguinte. Vai realizar a finta do arremesso e vai sair para o mesmo lado, fazendo um drible. E vai parar e arremessar. Certo? Isaac, você mostra para mim, por favor, Kids e Mini? Mostro sim. Então é assim, galera. Jogou a bola para cima, pegou. Caiu em tríplice ameaça, fintou o arremesso, saída aberta, tá bom? E arremessa. De novo, pegou, arremesso, fintou, saiu e arremessa. Isso. O próximo, como que vai ser? B1 e B2 vai ser o seguinte. Vocês vão ficar um pouquinho na lateral, tá bom? B1 e B2. Vai jogar a bolinha para o alto. Vai fazer um drible em direção à cadeira e vão realizar um giro e fazer o arremesso. Então, B1 e B2. Isaac, você mostra para mim? Mostro sim. Pessoal, para quem não tá vendo meu balde, tá? Ele tá embaixo da câmera. Então, posiciona o balde onde conseguir aí. De preferência, numa distância um pouco longe do seu arremesso. Então, ó, o exercício vai ser assim. Driblou, simulou o drible, né? Chegou perto da cadeira, girou, arremessou. De novo, simula o drible, gira e arremessa, tá? Isso. Lembrando que o giro, pessoal, é aquele trabalhinho de pé de pivô, tá? A gente vai colocar o pé à frente, né? Dependendo do lado que você for girar. Se vocês forem girar pro lado do ombro direito, né, aberto, vocês têm que colocar o pé de pivô esquerdo para vocês conseguirem fazer esse giro. E do outro lado é só invertido. Se vocês forem girar para a esquerda de vocês, para o lado do ombro esquerdo, vocês colocam o pé de pivô direito, tá? Então, lembrando, Kids e Mini, joga a bolinha, faz a tríplice ameaça, finta o arremesso, saída aberta, arremessa. Kids e Mini, B1 e B2. Vai ir driblando em direção à cadeira, vai realizar o giro e aí realiza o arremesso, tá bom? Iremos fazer 8 vezes de um lado, tá bom? E depois vamos trocar o outro. Fazer uma vez com a mão direita, depois fazer com a mão esquerda. O arremesso é com a mão dominante sempre, tá bom? Só vai mudar as mãos na hora do drible, beleza? Vamos lá, Isaac? 8 vezes? Vamos lá, Paulo. Preparou? Vamos, pessoal. Jogou, pintou, saiu e arremessa. B1 e B2 faz o giro e arremessa. 2. 1. 2. Boa. Isso. Faz a pinta, saída aberta. 3. Boa. Isso. Lembrando que esse corte Kids e Mini tem que proteger a bola, tá? Isso. 5. 5. Isso. Aí, saída aberta. 6. Sete. Mais uma. 8. Boa. Isso aí, pessoal. Agora iremos inverter o lado, tá bom? Kids e Mini vai realizar a mesma coisa, só que mudando o lado para o lado esquerdo. E quem está realizando o giro, inverte o lado também. Isaac, agora você faz do B1 e do B2? 8 vezes também com giro.
Pode deixar. Vamos lá, então? Oi! Boa! Isso! Lembra do pé de pivô para vocês poderem girar. Isso! Três! Quatro. Boa. Cinco. Isso aí. Bora lá, pessoal. Concentra aí no giro. B1 e B2. Seis. Kids e mini. Saída aberta, hein? Sete. Mais uma. Aí, oito. Boa. Legal. Bom, pessoal, a próxima variação para o Kids e Mini, vocês vão ficar de frente para essa cadeira. Vão fazer a mesma coisa. Joga a bolinha para o alto, faz a finta, só que vocês vão fazer o drible por baixo das pernas, tá bom? Vocês vão fazer o drible por baixo das pernas e fazer o arremesso. Quem tiver com a bolinha de meia, só faz aquela passagem por baixo das pernas, tá bom? Sai. Entra com a perna de dentro sempre, né? Se vocês forem entrar pela direita, perna direita. Se vocês forem entrar pela esquerda, a perna esquerda entra primeiro. Igual semana passada, a gente fez aquela 1-2 para parar e arremessar. Então, lembrando, Kids e Mini agora vai fazer o movimento de passada por baixo das pernas. B1 e B2 vai jogar a bolinha para o alto, vai ficar de frente para a cadeira, vai fintar o arremesso e vai fazer a saída cruzada. Vocês lembram? Vai fintar que vai para um lado, vai entrar cruzado e parar e arremessar. Isaac, você mostra o Kids e Mini, por gentileza? Mostro sim, Paulo. Então, galera, presta atenção. Jogou a bola para o alto, vou sair para a direita. Perna direita que sai, passa a bolinha por baixo da perna e arremessa, tá bom? De novo, jogou. Parou, fintou o arremesso, perna direita, passou por baixo da perna e arremessa, tá? B1 e B2, saída cruzada, jogou a bola, pegou, fintou o arremesso, saída cruzada, tá? Protegendo a bola e arremessa. De novo, jogou, parou, fintou o arremesso, saída cruzada, protegendo a bola e arremessa. Então vamos fazer 8 vezes para o lado direito, tá? E depois vamos inverter o lado. Então, Isaac, você faz primeiro Kids e Mini, por gentileza. Depois a gente inverte 8 vezes. Então vamos lá, né? Preparou? Jogou! Bora lá. Sou. 2. 3. Boa. Isso aí, pessoal. 4. 5. Seis, mais duas, sete, a última para trocar o lado, oito, boa, isso aí. Pessoal, agora a gente vai inverter, tá bom? Isaac, você vai fazer agora o B1 e B2 para demonstrar para eles e eles fazerem junto com você. Kids e Mini faz a mesma coisa, passando a bolinha por baixo das pernas, entra e arremessa, certo? Só vai trocar o lado agora que da saída de vocês. Bora lá? 8 vezes, Isaac. Vamos lá, preparou? Foi, pessoal. Isso.
Lembra da sequência do pé, tá, pessoal? Para a entrada, sempre o pé mais perto da cadeira. Pé que entra é o pé que fica mais perto da cadeira. Isso. Quatro, mais quatro vezes. Cinco. Seis, mais duas. Mais uma. Isso. Boa, pessoal. Isso aí. Então, a gente acabou trabalhando arremesso, tá? Finta do arremesso. Trabalhamos os tipos de drible para saída, né? Para se desmarcar do adversário e realizar o arremesso. Bom, pessoal, agora eu vou dar um tempinho para vocês se hidratarem, certo? Tomem um golinho d'água. E aí eu passo essa bola lá para Cubatão, para o professor Thiago. Com você, Thiago. Paulo, só me hidratar aqui rapidinho, peraí. Bom, agora o que a gente vai fazer? Já fizemos trabalho de bandeja, trabalho de arremesso. Agora vem um desafio para vocês, né? Vem o desafio da aula. O desafio da aula é o seguinte: vocês pegarem o papel e a caneta e fazerem o jogo da velha, ó, que nem tá aqui, ó. Beleza? Vocês têm um tempinho aí para pegarem o papel de vocês, para fazer o jogo da velha que nem tá aqui, ó, no papel. E com a caneta, né, você vai fazer o joguinho da velha. E também a gente vai utilizar tanto a cadeira quanto o balde que a gente estava utilizando agora. Nosso desafio é um desafio de arremesso. O jogo da velha, a gente vai jogar contra nós mesmos, né, no caso. Eu vou jogar contra a minha pessoa mesmo e vocês vão jogar contra vocês. O jogo da velha é desse jeito aqui, hein, ó. Lembrando que o acerto é bolinha e o erro é o X, né? O que a gente vai fazer? A gente lá posicionado lá atrás da cadeira, a gente vai fazer uma saída cruzada. Deixa eu só lembrar para vocês aqui, ó. Saída cruzada, pé de pivô é esse. Pé de apoio, pé de pivô é o pé direito, né? E aí o que eu vou fazer? Primeiro a gente vai fazer só pro lado direito, tá? Então é isso aqui, ó. Esse pé apoiado e esse aqui, ó, ele movimenta o pé esquerdo, ele vai cruzar, ó. Mostrando aqui, pé de pivô, pé esquerdo aqui, ó, ele cruza. E aí a gente para e faz o arremesso, né? Então, a gente vai arremessar até fazer a velha. Beleza? Pô, professor, e se eu errar todos? Bom, você perdeu o jogo, certo? O objetivo do jogo é a gente acertar. Todo acerto você vai ter que marcar lá a bolinha, beleza? Então o papel, ele vai ficar aqui, ó, na cadeira, ó. Aqui. E a caneta também. E a dizer o movimento de saída cruzada, eu faço o arremesso. Beleza? Sim? Então começamos. O pé de apoio é o pé direito. O pé que vai movimentar é o pé esquerdo. E a gente vai fazer esse trabalho primeiro só desse lado. Do outro lado. Beleza? Então, todo mundo preparado aí? Preparado, Sara? Preparado, Theo? Preparado, Pedro? Vitor, tá preparado aí? Murilo, Maria, Fernando? Boa, isso aí. Guilherme? Bom, então vamos lá. Todo mundo atrás da cadeira. Eu só vou simular o primeiro, hein? Só pra vocês verem, ó. Posicionei aqui, ó. Tríplice de ameaça, né? Postura de arremesso. Posicionei o pé esquerdo. Faço arremesso. Arremessei, vou colocar a bolinha. Aí eu marco lá, X ou bolinha. Se eu acertar, eu marco bolinha. Se eu errar, eu marco X. Beleza? Então, quando acabar, eu quero ver todo mundo, o papel de todo mundo aqui na telinha, hein? Prepara aí. Prepara, hein? Tá valendo. Saiu cruzado. Arremessou. Opa, já tem uma bolinha aqui. Outra bolinha. Eita, outra bolinha.
Vambora, vambora. Até fechar 30, hein? Já acabei, hein? Ó. Ó. Acabei. Acabou? Acabei. Boa, isso aí. Tu ganhou, né, Sara? Ganhei. Quem mais? Quem mais? Ali. Boa, Maria. Ganhou também, Maria? Boa, parabéns, Maria. E aí, Vitor, como que tá as coisas aí, Vitor? Boa, Théo. Acabou, Fernando? Aí. Acabou, Pedro? Acabou, Murilo? Acabei. Aí. Boa. Deixa eu ver o seu, Murilo. Mostra aí o seu. Aí, Murilo. Boa, garoto. Cadê o Vitor? Bom, agora o que a gente vai fazer? Conseguiu, Vitor? Boa, Vitor. Boa, Fernando. Boa, boa. Agora a gente vai fazer, mais uma vez. A gente vai fazer a saída cruzada pro outro lado. Então a gente vai montar de novo o jogo. Monta aí de novo. Lembrando, hein? Se você errar os três, você perdeu, hein? Se você fizer a trinca de xizinho, a gente perde, hein? Tem que lembrar disso, hein? Faz aí a trinca. Ó, esse é uma brincadeira muito bacana para você fazer com seu pai em casa, com a sua mãe. E outra, mesmo sozinho, a atividade, essa geralmente é uma atividade que a gente faz com outro parceiro, né? Mas mesmo sozinho, ela é uma atividade muito bacana, que ela faz você ter uma pressão contra você. Então, o seu erro, ele vai resultar na sua derrota, né? Então, você tem que prestar atenção nisso. Então, essa atividade, ela te incentiva a acertar, certo? A te deixar pressionado como se fosse uma tarefa do jogo mesmo, né? Então vamos lá, agora ó, o pé de apoio é o pé esquerdo, hein? Ó. Pé esquerdo de apoio e eu saio pra cá e faço arremesso, hein? Vamos lá? Prepara aí. Prepara. Tá valendo, hein? Bora. Opa, acertei um, cara. Terminou aí, Isaac? Terminou, Guilherme? Terminei, Thiago. Terminei. Consegui, ó. Ganhei. Boa. Ganhei. Também aqui, ó. Terminei. Terminou?
Boa, Lu Pedro. Boa, boa, Sara. Cadê a Maria? Eu errei, mas eu acertei as outras. Boa. Bom, é uma atividade assim, parece assim, a gente faz muito isso em aula, essa atividade, né? Jogo da velha. Em aula ela é muito competitiva, a gente fica muito feliz, e aí a gente fala assim, pô, mas eu vou jogar esse jogo sozinho em casa? Meu, esse jogo vai por mim. Se você praticar ele direto, você cria uma capacidade de jogo, de saber jogar contra uma pressão gigantesca. Mas você, por exemplo, eu vou fazer meu jogo. Se eu errar, eu tenho que jogar lá para dificultar a minha vida. Eu não posso facilitar a minha vida, certo? Então, assim, por exemplo, eu fiz essa sequência aqui, ó. Vou montar aqui para vocês uma sequência. Eu fiz essa sequência aqui, ó. Ó, duas bolinhas. Se eu errar, eu tenho que jogar lá em cima para mim não fechar a trinca, certo? Eu tenho que dificultar a minha vida nesse jogo. Então, ele é um baita de um desafio para você fazer individual, quanto para você fazer de forma coletiva, né? Com um amigo ou com uma galera muito maior, né? Então, esse foi o desafio de hoje. Eu espero que vocês treinem esse desafio em casa. Chame o pai, chame os amigos para poder tá também disputando com vocês, né? Bom, agora eu faço um passe lá pro Ivan. O Ivan acho que quer falar com vocês, né, Ivan? Isso mesmo. Tô aqui. Recebo o passe. Uma baita de uma assistência, diga-se de passagem. Galera, gostei de ver do desafio, hein? É como o Thiago falou, é uma pressão. É difícil, porque é uma pressão você com você mesmo. Você vai ter consequências dos seus atos, né? Do seu arremesso, vai te atrapalhar no resultado do seu jogo da velha. Então é uma brincadeira muito bacana para vocês darem continuidade, desafiar alguém da família e praticar. Enquanto vocês estão aí tomando uma água, antes da gente ir para o nosso alongamento final, para o Volta Calma, eu vou trazer a terceira dica e eu quero ver quem vai matar agora esse enigma, hein? Eu vi no chat que nós tivemos vários palpites. Tem gente que está batendo na trave, tem gente que já acertou. Vou trazer, ó. Eu sou, primeiro, eu sou um fundamento do basquete. Um fundamento. Dica número 1. Eu tenho um lugar específico na quadra. Dica número 2. Em determinados momentos do jogo, todos os jogadores e jogadoras, todos os árbitros e também a torcida prestam atenção somente em mim. E a dica número 3. Essa vocês agora vão acertar, hein? Arremesso. Tem uma frase muito famosa que diz assim: eu ganho o jogo. E aí, quem sou eu? Lance livre. É o lance livre. Muito bem. Eu sou o lance livre. Parabéns! Desde o começo. Parabéns, é isso aí. Um dos fundamentos do basquete, que é o arremesso. Dentro do basquete tem o lance livre por si só, que sim, ganha jogo. Se vocês estão tendo a oportunidade de acompanhar os jogos que estão tendo na televisão, tanto da WNBA, tanto da NBA, Campeonato Europeu, logo volta seu nacional, ou também vídeos no YouTube, vocês vão começar a ter esse olhar mais crítico para alguns fundamentos. Dentre os fundamentos, a gente tem passe, nós temos dribles, nós temos a bandeja que vocês acabaram de treinar também. Então, são N's fundamentos. E hoje vocês descobriram, bacana, parabéns para todo mundo. Preparem-se que nas outras aulas a gente vai trazer aí novos enigmas. Então, vamos fazer a nossa volta calma e encerrar a nossa aula com o alongamento. Para isso, eu vou devolver a bola lá para Cubatão. Thiago, pega essa assistência com você. Beleza. Bom, para iniciarmos agora a volta calma, né? A gente vai fazer um alongamento, né? Para iniciarmos a volta calma. E a gente vai começar com exercício de antebraço aí, tá? Já que a gente fez muito trabalho de flexão de punho, a gente vai alongar o antebraço. Então, esse movimento aqui, ó. E aí, apoia devagar, tá? Vamos lá. 10 segundinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Agora é o contrário, tá? Ó. O movimento ao contrário. Vamos lá. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tríceps agora, hein? Vamos jogar o músculo do tríceps. Um dos principais músculos responsáveis pelo arremesso, hein? Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Agora a gente vai alongar o ombro, né? Junto o ombro, ó. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Do lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bom, agora eu mando a ponte aérea lá para Santo André. Pega aí, Paulo. Obrigado, Thiago. Bom, pessoal, agora a gente vai alongar a parte dos membros inferiores, tá bom? Nós iremos puxar a perna direita atrás, perto do glúteo, tá bom? O Isaac vai estar mostrando para vocês para alongar o quadríceps. 10 segundinhos também. Respira em fundo, tá? Aí, troca a perna. Isso, 10 segundinhos também. Pode apoiar na parede, se não conseguir se equilibrar. Aí, deu. Agora vocês vão puxar a perna junto ao peito, tá bom? Vão ficar parado, vai puxar a perna lá perto do peitoral, para alongar a região posterior de coxa, tá bom? 10 segundinhos. Aí, trocou. Aí, deu. Próximo exercício, pessoal, vocês vão abrir bem a base, tá bom? As pernas. E vão colocar a mão lá no chão, inclinando o tronco à frente. Também alongando o posterior, tá bom? Também alongando um pouquinho da lombar, da nossa lombar. 10 segundinhos. Joelhos estendidos. Pegou as duas mãos na perna direita. Muito bom. Aí troca a perna, vai lá para a perna esquerda. Aê. Vocês vão sentar agora no chão, tá bom, pessoal? Vão fazer a borboleta. Vão sentar no chão, fazer a borboleta, alongando a parte interna da coxa, tá? Ali, próximo à virilha. Aê. Vai estender uma perna e a outra vai ficar flexionada, como se fosse o número 4, tá bom, pessoal? As duas mãos lá na perna direita, igual o Isaac está mostrando para vocês. Quem não conseguir chegar no pé, segura pela panturrilha por baixo. Aí, trocou. Isso. Boa. Pessoal, podem ficar em pé. Vocês vão empurrar a parede, tá bom? Vamos alongar a panturrilha, tá bom? Uma perna à frente, a outra atrás. Como se fosse empurrar a parede, exatamente. Isso. Faz aquela força para alongar a panturrilha. Como se fosse derrubar a parede.
trocou a perna. Isso, da frente flexionada, de trás estendido, os joelhos. Boa. Isso aí. Obrigado, Isaac. Bom, pessoal, essa foi a atividade, tá? O alongamento aí final, certo? Agora eu dou um passe lá pro Ivan, bater um papinho com vocês. Com você, Ivan. Passe recebido. Galera, parabéns pela aula. Foi muito 10. A dedicação de cada um de vocês. A gente está sempre muito feliz em rever todos vocês, em ver que cada semana vocês estão aqui com a gente participando, se dedicando, aprendendo coisas novas. Isso é muito bacana. A gente sabe da demanda que todos nós temos aqui aí com as tarefas escolares, mas é importante a gente se organizar para pelo menos uma horinha do nosso dia, né? Uma vez na semana, a gente fazer uma prática de atividade física. Né? E nada melhor do que se for uma prática de basquete, né? Então, obrigado pela participação de vocês. Eu vou fazer aqui um convite, na verdade, vou motivar vocês a fazer um convite. Convidem os amigos de vocês lá da turma do basquete, que infelizmente a gente não pode estar tendo, por enquanto, esse encontro presencial. Mas convide-os, fala que a gente está tendo a nossa aula virtual, a gente sente falta de todo mundo. Quem puder deles estar aqui presente nas próximas aulas, na semana que vem, que a gente está trazendo cada vez mais novidades. Tá? Então, façam esses convites para todo mundo. Legal? Parabéns mais uma vez. Então, aqui hoje a gente encerra mais uma aula e até semana que vem. Legal? Tchau. Valeu. Tchau. Tchau, tchau, pessoal. Se alguém quiser falar com os professores, está aberto. A gente tem mais um minutinho aí. Tchau, tchau. Tchau, professores. Tchau, Sarinha. Tchau, professores. Tchau. Melhoras, professor Paulo. Melhoras. Melhoras, professor Paulo. Tchau, tchau. Tchau, galera. Até a próxima aula.